Uma mãe de 74 anos conta o momento de terror que passou com o próprio filho. Ela tentava evitar que ele batesse na neta de 22 anos. Fui tentar separar os dois, ele me empurrou, eu caí no chão, machuquei no joelho. O meu esposo é deficiente, estava lá tentando ajudar ela também, por isso que eu entrei no meio. Mas ele entrou, ele arrancou, parece que ele arrancou a porta da cozinha e foi direto no quarto dela bater nela. A jovem conta o motivo pelo qual a mão dela jogada na... Eu fui pra praça com os meus amigos, no que eles foram me levar em casa, ele falou que não aceitava os meus amigos lá, que eles eram drogados, e começou a ameaçar eles, bater no portão. Foi onde eu saí de casa, depois eu retornei de novo com eles, aí a minha mãe já tava na porta me esperando. As marcas da agressão, feitas com uma barra de ferro, ficaram no rosto da sobrinha, que é criada pela avó. A mãe do agressor, que também é vítima, contou que o filho tem esse comportamento há mais de 20 anos e que os atos violentos são frequentes dentro da casa da família. Enquanto eu estou aceitando, ele está fazendo. Ameaça todo mundo. A ocorrência de violência doméstica será investigada pela Polícia Civil de Morrinhos.